what happened. Guess we weren't meant to be. Olá, sejam bem-vindas à minha casinha. Para quem tá chegando nesse vídeo aqui, é a primeira vez que tá me conhecendo, que tá vendo um vídeo meu. Eu me chamo Mayara, mais conhecida como Má, né? E o conteúdo que eu trago aqui para vocês é sempre de motivação, de incentivo, né? Pra gente cuidar do nosso lar, pra gente cuidar da nossa casinha com muito carinho. Aqui eu também compartilho dicas, né? Dicas que eu adquiri aí ao longo dos meus 10 anos de dona de casa. Faz 10 anos que eu tenho a responsabilidade, né? De cuidar da minha casa, porque antes disso eu morava com a mamãe, né? Eu morava com a minha mãe. Então eu só ajudava ela, né? A responsabilidade mesmo é quando a gente tem a nossa casa. E sim, né? Aí não tem pra onde correr. Ou a gente arruma, ou a gente limpa. Ou fica com a casa bagunçada, né? E não é isso que a gente quer. A gente quer ter um lar bem aconchegante, que demonstre todo o amor que a gente tem, né? Então a gente precisa cuidar dele com bastante carinho para nossa casa realmente ser o nosso refúgio, realmente ser o lugar de descanso, um lugar de paz, né? Para isso a gente precisa cuidar, né? A gente precisa arrumar. Então vamos se animar por aí, que eu tô bem animada por aqui também. Hoje eu vou fazer uma faxina lá na minha lavanderia, preciso arrumar lá, limpar as prateleiras, né? Lavar o chão. Então vai ter bastante trabalho por aqui hoje. Vou aproveitar e dar uma limpadinha aqui na cozinha também. Agora é pós-almoço, né? A gente já almoçou. Então tá aquela baguncinha, sabe? Aquela baguncinha de pós-almoço. Vou limpar o fogão, deixar a pia limpinha, limpar a mesa aqui também. Então é isso, gente. Vamos começar mais um vídeo bem animada aí de motivação. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on.
need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are. Who you really are, yeah. Don't need you here to... Gente, vou arrumar agora aqui o armário de produtos de limpeza, né? Olha só como me dá bagunçado, né? Eu vou pegando o produto e aí na hora que eu vou devolver, eu não devolvo no lugar. E aí vai ficando assim, ó, tudo bagunçado. Então, preciso arrumar esse armário aqui. Vai ficar bem bonitinho, né? Depois de arrumadinho, tudo no lugar. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry. Agora sim, né, gente? Tá bem melhor do que tava. Tudo arrumadinho, enfileiradinho, consigo ver bem o que eu tenho aí pra usar, né? Gostei, gente. Eu tô usando aqui pra limpar. Limpei aqui o meu armário de limpeza, limpei outras coisas aqui. Esse desinfetante, ó, multi-superfície, tá? Da IP. Ele já vem com borrifador. Aí eu tenho gostado bastante de usar ele, né? E é legal que ele higieniza, protege, né? Ele também, ó, é eficaz contra o vírus da Covid. Então eu tenho gostado de usar ele por aqui pra limpar. Cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. What do you keep telling me? Nothing. But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your mind, I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah, of that I can think of my life. Yeah, I know you'll be able to hear me. Take a lie.
Gente, essa lavanderia tá tão cheirosinha, tão limpinha. Tá batendo um ventinho gostoso aqui, pegando um sol gostoso também. Pra eu deixar ela bem cheirosinha, eu coloco em cima do tapete, né, que eu coloquei aqui na porta, eu coloquei esse aromatizador aqui, ó, da CK. Ele é tão cheirosinho, aí eu coloco umas gotinhas assim no tapete, fica mais tempo cheirosinho, sabe? Quando bate aquele ventinho, vem aquele cheirinho gostoso, né? E é isso, gente. Quero agradecer muito por vocês terem ficado comigo até agora aqui nesse vídeo. Muito obrigada e até o próximo vídeo.